De acordo com a Instrução Normativa Conjunta MPOG, CGU I. 2016, Controles Internos, Gestão de Riscos e Governança no âmbito do Poder Executivo Federal, é correto afirmar que os controles internos da gestão devem integrar as atividades, planos, ações, políticas, sistemas, recursos e esforços de todos que. Trabalhem na organização, sendo projetados para fornecer segurança razoável de que a organização atingirá seus objetivos e missão. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 4. Os controles internos da gestão devem integrar as atividades, planos, ações, políticas, sistemas, recursos e esforços de todos que trabalhem na organização, sendo projetados para fornecer segurança razoável de que a organização atingirá seus objetivos e missão.